Olá, sejam todos muito bem-vindos. Mais uma edição do Coliseu da Guardiã Especial Saúde. Eu estou aqui em São Sebastião. Vou conversar com o secretário de Saúde, Reinaldinho Moreira. Ele vai me contar como é que está o andamento da vacinação, o combate à pandemia do novo coronavírus. Reinaldinho, que é vice-prefeito e também acumula, então, a função de secretário da pasta responsável pela saúde. Vamos lá? Fique à vontade. Tudo bem? Tudo bem? Tudo. Como é que tá? Tem coronavírus aqui em São Sebastião? Ah, tem, né? Mas nós estamos tentando ver se consegue dar uma normatizada para parar um pouco isso, né? Você virou secretário esse ano? Eu virei secretário esse ano, em fevereiro desse ano. O prefeito me deu essa missão, já estava vice-prefeito, né? Ele pediu para que assumisse, para que pudesse ajudar nesse enfrentamento da pandemia. E você pegou a pandemia em curso, já com campanha de vacinação para ser organizada. Como é que estava, né, a saúde? Pegamos num momento muito difícil, foi um momento onde faltava insumos, medicamentos, né, onde nós estávamos entrando na segunda onda, a nossa UTI mais cheia, lotada, os medicamentos ficando mais escassos, nossos estoques de abastecimento de medicamento também mais escassos. E o prefeito nos deu essa missão de reorganizar, construir algumas UBS. E a principal missão foi organizar e dar controle à nossa campanha de vacinação. Acho que nós conseguimos com bastante êxito, já estamos batendo quase 30 mil pessoas vacinadas, 30% das pessoas também vacinadas já com a primeira dose, e esperamos que até o mês de agosto todo mundo com maior de 18 anos já esteja com a primeira dose aplicada. Agora, você falou com falta de insumos, vocês chegaram a receber doação de Ilhabela, né, de insumos para não faltar aqui, para ajudar no combate, né? Não, no início da falta de insumos, nós tínhamos a nossa DRS, a nossa regional, pediu alguns municípios para ajudar São Sebastião, porque nós temos uma característica diferente. Nós tratamos o nosso próprio paciente, então nós usamos pouco o nosso hospital regional, então nós ajudamos muito. Quando o Ilhabela também não tinha UTI, vinha para São Sebastião, nós temos uma relação muito próxima e é muito comum, né, os municípios da região se ajudarem com medicamentos. Nós mesmos demos, acho que 80... ampolas de medicamento ao hospital regional, o regional também deu, na verdade a gente fala empresta, né? Empresta 40, enfim, essa alternância de medicamentos na região é super normal, super comum. Esse é o SUS, e eu agradeço a todos os secretários de saúde que a gente consegue com bastante entrosamento fazer com que a região seja fortalecida na saúde. Faltaram leitos aqui em São Sebastião? Nós tivemos problemas com a questão de medicamento e quando nós atingimos próximo aí de 80%, 90%, nós começamos a solicitar vaga no nosso hospital regional. Vai lembrar que o Hospital Regional é o nosso hospital de retaguarda, né? É o nosso hospital que nós temos realmente de buscar essa alta complexidade. Nós usávamos pouco para deixar para que a região tivesse essa disponibilidade. Mas quando nós tivemos a nossa dificuldade, principalmente pela falta de medicamento, nós utilizamos esse hospital, que é referência para nós aqui. E quantos leitos tem aqui em São Sebastião? Hoje nós temos 20 leitos de UTI. Desses 20 leitos de UTI... Gabi, nós estamos aí hoje ocupado 13 leitos dele. Eu acredito que a gente possa variar aí 12, 14, mas nós temos apenas 7 pessoas entubadas. Tivemos, infelizmente, 150, hoje chegando acho que a 153 óbitos. É muito triste essa marca, né? Haja visto o que está acontecendo, inclusive, no mundo inteiro, mas tenho certeza que nós já passamos de 9.500 pessoas recuperadas, e isso é um grande trabalho que nós fizemos junto a toda a equipe da saúde, atenção básica e o nosso sistema de saúde como um todo. Você acha um número baixo, 159 pessoas que foram a óbito? Nós, pra São Sebastião, 153, tem, né? 153. Eu acho que é um número ainda, se você for parar para pensar... um pouco mais controlado, né? Mas se tivesse um óbito, para a gente seria muito triste. Então, 152 são 152 vezes mais do que nós lamentamos, porque qualquer vida vale muito, né? Então, o que nós trabalhamos diariamente é para evitar que mais vidas sejam perdidas. Mas isso não depende só da prefeitura. Isso depende muito também do comportamento da população em cumprir os regramentos, as exigências que existem dentro da questão pandêmica, epidemiológica, comportamental. E eu espero muito que as pessoas possam cumprir isso e que a gente possa sair desse momento pandêmico de uma forma com menos vidas perdidas. Infelizmente, a gente lamenta cada óbito aqui como se fosse o primeiro. Chegou a colapsar o sistema aqui? Falta leito, se estiver aqui? Não, o único colapso que nós tivemos foi a questão dos medicamentos. Realmente, esses insumos que faltaram
no Brasil inteiro, né? Foi até alertado pela própria Anvisa no início. Esses insumos nos deixaram muito colapsado, porque nós não tínhamos sedativos, né? Os neurobloqueadores, para fazer a intubação. E essa cepa nova que chegou, chamada cepa P1, que veio de Manaus, era uma cepa que levava ao tubo, né? A intubação, a ventilação invasiva, de forma muito, muito rápida. E aí nós precisávamos desses neurobloqueadores, desses sedativos, e começou a faltar no mercado. Então, quando o nosso estoque começou a baixar muito, alguns pacientes consumiam muito medicamentos, né? Principalmente os pacientes mais obesos, e nós pedíamos para que eles fossem transferidos para que nós não tivéssemos um desabastecimento do nosso estoque de medicamentos. Chegou a ter casos com crianças aqui em São Sebastião? Nós tivemos casos de crianças internadas, mas nenhum caso grave, nenhum óbito. Graças a Deus ainda não é um grupo tão exposto quanto principalmente o grupo dos idosos e pessoas com comorbidades. Agora está faltando alguma coisa aqui ou vocês conseguiram normalizar, conseguiram fazer as compras que precisavam? Graças a Deus nós temos uma equipe muito competente aqui na saúde. Quando nós assumimos, fomos reorganizando tudo. E hoje nós temos um estoque abastecido, temos os leitos sendo ocupados sem utilizar. Nós temos, acho que, se não me engano, dois pacientes só no hospital regional hoje. Dos 40 leitos que tem lá para as 4 cidades, apenas 2 são nossos. Nós tratamos o nosso próprio paciente, nós temos aí 2 equipes de UTI a posto, já vocês vão lá conhecer. Então, certamente, hoje nós temos um exemplo de combate à pandemia. Nós conseguimos agora mais um estágio antes da intubação, compramos a gente chama de um capacete, né? Eles falam mais em inglês o helmet, mas a gente tinha um capacete de ventilação positiva que a gente encaixa nas pessoas, podemos mostrar para vocês também lá na UTI, onde a pessoa fica dentro daquele capacete recebendo o próprio tubo, mas de uma forma não invasiva, não dentro dele. Então é mais um estágio antes de intubar e esperamos que isso nós consigamos fazer com que as pessoas tenham menos prejuízos nessa ventilação mecânica não invasiva e consiga estabelecer a sua saturação e se recupere o mais rápido possível. Então vamos lá. Secretário, vocês precisaram aumentar o número de equipes para atender Covid? Vocês fizeram entradas separadas no hospital? Sim, nós tivemos de criar a UTI Covid, toda a ala de atendimento respiratório, além do atendimento convencional. Isso requer aumento de equipes, aumento de estrutura. Tivemos de fazer uma locação no novo espaço, que vocês vão conhecer logo em breve. E com isso aumenta, obviamente, o custeio do nosso sistema de saúde, do nosso hospital. Mas nós estamos conseguindo abastecer, nós tivemos repasses federais para bancar a nossa UTI Covid, nós recebemos cerca de R$ 980 mil. Isso no ano passado ou nesse ano? Nós estamos recebendo esse ano. Ano passado também tiveram alguns repasses, de uma forma não tão comum, né? Uhum. Mas a gente, hoje, esse ano, está recebendo R$ 980 mil. Do Ministério da Saúde? Ministério da Saúde. E o governo do Estado? Ajudou? O governo do Estado ajuda é muito pouca. Esse ano não conseguiria quantificar que é quase nada do que eles conseguiram enviar de recursos. Mas o governo federal tem nos ajudado bastante, e principalmente nos leitos de Covid, que é o que a gente mais hoje tem a demanda de custeio, porque a equipe médica e a equipe profissional de saúde que atende lá é uma equipe que demanda muitos recursos financeiros dentro do nosso sistema de saúde hoje. E a verba do Tesouro não seria então suficiente? Seria até suficiente, mas ajuda muito a gente se a gente consegue ter um suporte, uma ajuda, né, do governo federal, porque nós temos outros custos. O nosso sistema de saúde, ele funciona por Covid, mas ele funciona com todos os serviços. Então, por mais que o nosso hospital regional hoje seja um hospital regional que só atenda Covid, que é muito ruim para nós, nós continuamos atendendo todos os outros áreas. Então, especialidades ambulatoriais, pessoas com traumas, a UPA, cirurgias, câncer, tudo. Nós continuamos atendendo tudo. Então, quando vem uma ajuda para tratar essa pandemia nesse momento, nos ajuda muito para que a gente não possa deslocar recursos que é do nosso convencional para a questão do respiratório. Vamos lá, então? Aqui nós temos, Gabi, a entrada do nosso hospital de clínicas, né? A parte de convênios também, nós temos a UPA,
E aqui também nós temos a parte que atende especialidades. Aqui nós estamos caminhando e vamos seguir aonde está a nossa UTI respiratória, né? E para lá nós temos o nosso pronto-socorro respiratório. E aqui é a nossa sala comum do hospital. Nós temos a parte de maternidade aqui, as enfermarias, os leitos. E nós estamos indo em direção à UTI respiratória. Vocês suspenderam consultas de especialidades, cirurgias eletivas e passaram a atender só Covid na pandemia ou não? A cidade continuou funcionando normalmente? Não, continuou funcionando normalmente a parte da saúde. É claro que as eletivas, elas foram suspensas em determinado período, ficando apenas a parte de urgência e emergência, né? Mas nós já estamos retomando a parte eletiva, já tem cirurgias acontecendo, já conseguimos retomar e agora vamos voltando ao fluxo comum, mas nós sabemos que a pandemia ainda requer muitos cuidados. E qual é a fila que ficou aí para trás? Você pretende fazer um mutirão para tirar o tempo atrasado, que esses serviços ficaram suspensos? A gente já está fazendo, né, alguns mutirões que fizemos de mamografia, densitometria e muitos outros que estão acontecendo. Eu acredito que a gente consiga, de forma... Agora voltamos à cirurgia da mulher, né, que é a esterectomia, que é aqui dentro do hospital, uma cirurgia eletiva. E eu espero muito que a gente consiga já atender todos numa forma de mutirão até o final do ano, zerar tudo isso que nós temos de consultas e agendamento de exames. Faltaram médicos aqui em São Sebastião? Nós chegamos a ter algumas escalas que foram quebradas, não só aqui como no hospital de Boiscanga. Alguns médicos se afastaram, alguns médicos que pela idade também não quiseram ficar à frente no momento pandêmico. Alguns médicos trocaram, mas nós estamos hoje com uma escala completa. Teve isso, médico que não quis ficar à frente da pandemia? É raro, mas tivemos alguns médicos que tinham alguma comorbidade e tudo mais, e eles foram ficando mais preocupados e com medo em relação a estar à frente, contaminar, principalmente no ambiente onde estava a UTI respiratória. A distribuição de remédios aqui na cidade está normal? Tem remédio na cidade? Está faltando alguma coisa? Não está? Não, nós temos hoje cerca da nossa... Da lista do Remume. Nosso remédio padronizado, nós devemos ter aí talvez 3% que nós não temos ainda nas nossas farmácias, e muito se dá pela fabricação difícil, porque tem faltado insumos para esses medicamentos. Então, nós conseguimos normalizar, hoje nós temos 97% dos nossos medicamentos padronizados dentro da nossa farmácia, dentro do nosso estoque. Então, a população tem de procurar as unidades de saúde e, com certeza, nós teremos esses medicamentos já nas nossas farmácias. E quando falta, o que o cidadão tem que fazer? Ele tem que comprar mesmo? Não tem o que fazer? Não, quando ele falta, ele tem que nos procurar, que nós temos sempre uma forma para resolver. Se nós não estamos com alguma falta, é porque realmente chegou um nível de que ou está sem o insumo, ou porque realmente foi muito utilizado. Mas eu peço que a população sempre procure a Secretaria de Saúde, que nós sempre temos uma forma de resolver e normalizar isso. Alguém ficou sem atendimento aqui em São Sebastião? Não, nós nunca não tivemos nenhum óbito aqui em São Sebastião, dos 150 óbitos. Nós tivemos nenhum óbito por falta de atendimento, por falta de estrutura, por falta de medicamento, muito pelo contrário. Foram óbitos que, infelizmente, foi da devolução da própria doença. Mas hoje nós temos uma situação muito controlada, muito bem administrada e, graças a Deus, está fluindo bem. Vamos falar de vacina. Faltaram vacinas aqui em São Sebastião ou, de acordo com o que o governo do estado está mandando, vocês estão conseguindo vacinar? Nós estamos conseguindo vacinar, nós temos hoje 30% da nossa população já com a nossa primeira, já com a primeira dose. Eu tenho certeza de que nós vamos conseguir atingir um número muito maior assim que as vacinas forem se normalizando. Secretário, quantos atendimentos vocês têm realizado aqui nesse hospital e no hospital de Boiçucanga? Aumentou com a pandemia? As pessoas vieram para o litoral, né? Nós tivemos um aumento, porque as pessoas realmente se deslocaram aqui para o litoral. Muita gente veio até morar aqui, né? Os veranistas se tornaram moradores. Nós estamos lá no hospital de Boiçucanga, nós estamos aí desde quando abriu com mais de 35 mil atendimentos. E como é que faz quando sobe, assim? Porque a prefeitura não estava preparada para isso, né? Para esse aumento. Nós não estávamos preparados para atendimento de saúde, não estávamos preparados para atendimento de coleta de lixo pela cidade inteira, pessoas morando, muito mais pessoas fabricando e produzindo lixo aqui. Mas nós temos de dar um jeito, a população nos cobra, nós temos que sempre achar uma forma de conseguir solucionar e estamos conseguindo, não tivemos nenhum problema ainda de falta de estrutura. Claro que é uma ralação diária,
mas nós estamos conseguindo tratar todos os pacientes que se apresentam no nosso sistema de saúde aqui. Secretário, esse hospital, ele atende convênio também? É atende isso? Convênio, pela Irmandade, né, que é uma santa casa, nós atendemos ali a parte de UPA, a parte de atendimento SUS, também fazemos convênio particular. Tá, e aqui é para quem chega com Covid, é isso? Aqui é o nosso PS respiratório, as pessoas entram na nossa sala de paramentação, se paramentam como um todo, os médicos, a equipe médica. Por isso que está separado. Está separado. E as pessoas entram aqui e elas têm acesso, as pessoas estão na entrada pelo PS respiratório. Quem são essas pessoas? São as pessoas que chegam aqui com síndrome gripal, pessoas que chegam aqui com febre, pessoas que chegam com coriza, enfim. E essas pessoas que têm qualquer aspecto que possa ser Covid, elas são atendidas no PS respiratório. Ali são estabilizadas, os médicos avaliam, aquelas que evoluírem para um quadro de UTI são transferidos para a UTI. Agora, secretário, aqui é tudo interligado, né? A UPA com a Santa Casa, é um quarteirão da saúde, né? É um quarteirão da saúde. Mesmo com esse aumento de população aqui na cidade, vocês conseguiram, estão conseguindo dar conta? Estamos conseguindo dar conta. Nós temos hoje aqui a nossa UPA, a nossa entrada mesmo. Pessoa que chega aqui, ambulância, trauma, acidente, já dá entrada no nosso pronto-socorro, que hoje chama pronto atendimento. E aí, se precisar de internação, precisa evoluir para algum outro quadro. Da mesma forma que quando você perguntou para mim se tinha duas portas, nós temos um pronto atendimento comum, o convencional, e o pronto atendimento que vocês acabaram de ver, que é o pronto atendimento respiratório. Nesses dois pronto atendimentos, nós tivemos de criar esse pronto atendimento respiratório para a gente não juntar as pessoas que estão aqui com um trauma comum com as pessoas que estão com síndrome de gripais e supostamente podem estar contaminadas com Covid-19. Vamos falar de vacinação. Como é que está a vacinação aqui em São Sebastião? Hoje nós estamos vacinando as pessoas com 47 anos ou mais, amanhã 45 anos ou mais. A nossa previsão é que a gente possa conseguir avançar 10 anos por semana. Essa é a nossa expectativa. Se a gente conseguir um abastecimento regular do governo do estado de vacina, eu imagino que a gente possa avançar 10 anos por semana e assim até o início, até a primeira quinzena de agosto, a gente encerra os 18 anos ou mais, pelo menos com a primeira dose. As pessoas estão vindo tomar a segunda dose? Nós estamos tendo bastante adesão na segunda dose, não estamos tendo tanto esse problema. É claro que é um problema que é crônico no país, né? As pessoas às vezes não acreditam, esquecem ou não levam tanto a sério. Vai se flexibilizando conforme a pandemia vai se normalizando, mas nós não estamos tendo tanto esse problema. Nós estamos conseguindo atender as pessoas com a segunda dose, mas estamos tendo uma baixa adesão contrário a isso, uma baixa adesão da vacina da influenza, né? Era essa a minha próxima pergunta. Como é que vocês estão fazendo para chamar a população para tomar a vacina da gripe? Nós estamos tentando ver se a gente consegue, agora que a gente vai encerrar a primeira dose dessas vacinas do Covid, retomar as pessoas, procurar nos postos de saúde, as unidades de saúde, para poder receber a vacina. A influenza também é uma endemia, né? Ela já foi uma pandemia, hoje ela é uma endemia, ela também mata, ela também tem o seu grau de periculosidade, gravidade e tudo mais. Eu espero que as pessoas levem a sério, procurem os polos de vacinação e se vacinem, porque, obviamente, no momento que nós estamos de doenças respiratórias, essa também é uma doença respiratória que inspira muitos cuidados. E, por fim, vocês tiveram que alterar, ampliar, modificar os horários de funcionamento das UBSs? Não, nós por enquanto mantivemos os horários de funcionamento das UBS, nós só estamos tendo agora as UBS um pouco mais sobrecarregadas. Eu até agradeço a todas as meninas, o pessoal, todo que trabalha nas UBS, porque além de fazer o usual, os corriqueiros, grupo de hipertenso, obesos e tudo mais, diabéticos, agora tem a vacinação contra o Covid-19. Então, nós estamos dando uma atribuição extra às unidades de saúde, que elas acabam ficando superlotadas, tendo que atender e bater metas. Agora, com o novo Previne Brasil, feito pelo governo federal, nós temos de bater as metas de atendimento. E para bater essas metas de atendimento, nós precisamos ter uma unidade de saúde muito ativa. E para estar ativa, ela precisa estar com tempo. E o Covid-19, essa pandemia, tem ocupado muito tempo das unidades de saúde e esse é o nosso grande desafio. Obrigada. Obrigado a você. Você ouviu e assistiu Reinaldinho Moreira, secretário de Saúde aqui de São Sebastião. Para você que deseja rever essas e outras notícias, não deixe de acompanhar a programação da Guardiã da Notícia. 24 horas por dia, 7 dias por semana. Nós somos a maior rádio digital com jornalismo regional do estado de São Paulo. Aproveitem, curtam as nossas redes sociais, está bem aí na telinha do seu celular. E para você ouvir, já sabe, é muito fácil. É só clicar a guardiandanoticia.com, lá tem um ícone, você clica ouvir. Até a próxima.